Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, Felipe aqui na área. Galera, bora aqui jogar o Plague Inc. Um jogo que provavelmente vocês conhecem, né? Um jogo que teve um tempo que ficou com bastante hypezinho até. E finalmente vou trazer aqui no canal. Bom, no vídeo de hoje eu vou fazer um tipo de carteirazinha normal, né? Vai ser. Se inscreva. Não, 30 mil. Vocês sabem quem é inscrito, né? 30 mil inscritos. Isso aqui já tá aqui no certinho que eu quero. Então, bora começar. Ok, vamos ver onde eu começo. Já no Brasilzão. Bom, pra quem basicamente não pensa em jogos, temos que ver que se você não é uma coisa, é uma coisa, né? E exterminar a humanidade. Claro, não precisa ser só doença, no caso, né? Tipo bactéria, vírus, mas também tem os especiais, né? Quem pode ter tipo de zumbi, estranho, e também tem uma praga mental, um parasita mental. Pode ter, mas tipo, né? Bem, a gente vai. Essa é a boca da DNA. Com isso, nós podemos utilizar tanto para manifestar ou para fazer a nossa doença ir mais longe, né? Mais rápido. Contar os outros mais rápido. Até agora, no caso. E também como sintoma, tipo insônia. Vamos supor febre. Febre é um sintoma. Bacterial para proteção contra todos os climas. Essa coisinha é mais ou menos quanto? Tá. É legal essas news que eles colocam aqui, né? Essas novidades. Ó. Metamil já contaminou centenas de pessoas. 500 pessoas. 600. 700. 800. 900. Mil. Ó, Mistério Olímpico em Tóquio. Aqui, geralmente, eles colocam as mais importantes, né? Mistério ainda envolve a decisão de adiar as Olimpíadas em Tóquio. Os organizadores prometem que ela acontecerá em breve. Mas o motivo foi dado para o adiamento. O que eu recomendo vocês fazerem, já no começo, é colocar resistência a drogas. Vai ajudar bastante. E bastante transmissão. Qual que eu recomendo vocês fazerem? Ainda. E depois que eu fico bastante, todo mundo infectado, a gente não tem sintomas. Ah, lembrando, alguns sintomas também ajudam na contaminação, tipo a tosse. Nem sei o que é isso, mas enfim. Metamil contamina milhares. E agora é só esperar um pouquinho, né, galera? Ó,
foi contaminado em outro país, aqui, ó. Argentina. Caraca, já estão com 100 e poucas mil pessoas contaminadas. Erupção que foi adicionada. Só que uma pessoa tossindo, cara. Ó. 1 milhão. Quase 2. Opa! 2 milhões de pessoas. Você também pode colocar em gado mesmo. Redor e aves. Como também no próprio sangue, pois, né? Mas o que eu mais recomendo é água e inseto, que são os mais contaminados por enquanto, né? Caraca, milhares de pessoas. Quer dizer, milhões, né? Ó, mais infecciosos que a tuberculose. Já tem pessoal até na Austrália contaminada, galera. Ó, 15. 20 milhões. 30 milhões. Estamos tendo por dia um total de 4 milhões. Ó. E vamos aqui, ó. E olha o salto que isso aqui vai dar. Pum. Milhões. 11 milhões por dia. Todo o Brasil já tá contaminado, galera. Opa. Calma. O ar também vale a pena colocar um pouco. Ai, meu Deus. Sério que eles vão fazer isso? Mais 12 já consigo outro ali. Coisa. Vamos estar batendo. Boa. Acho que vou colocar insônia também. Paranoia é bom, mas não vou colocar. Investir em tosse, espirros. Eita, a gente tá começando a trabalhar na cura. Uma pessoa daqui nas coisas. Acho que eu vou colocar nesse coisinha ali. Total de 441 milhões por dia. Número tanto alto, né? Tanto quanto alto, né? Mas 4 vai ter a hematofagia extrema. Já vai dar uma chutinha também. Também foi adicionado de náusea. Cadê? Náusea. Acabou de me dar nariz de observação da
RMS. Bom, vou colocar esse aqui também. Crescimento genético. Esse aqui vai ajudar bastante também. Opa! O resto eu nem vou colocar mais, porque eu já deixei ele pra ajudar nisso, né? Fazer as mutações sozinho. Às vezes. Putz, pior que febre é da letalidade. Letalidade não é boa pra momento. Lesões da pele é bom. Ajuda bastante. Pneumonia. Estourem essas bolinhas azul aqui, ó. Isso atrasa a cura. Tipo, ó, deixa aquela mais fraca assim, a cura. Demora mais. Aqui, vamos. Perdeu uma muita, bastante contaminação e gravidade, mas tem letalidade também. Diarreia também tem. Necrose vai ter muito de... de gado. Caraca, o Brasil vai estar totalmente combinado. Ah não, já tá, né? Valeu. Agora sim. Tem que guardar e em necrose mesmo. Rápido. Paranoia é bom. O paranoia é bom por causa que, tipo, vamos supor, as pessoas vão começar a desconfiar das outras, tipo, de algumas não nem usar o remédio ou cura, no caso, né? Ou até vão parar de trabalhar. Isso que é bom. E ainda tem 1%zinho aqui. Pera, diarreia não. Greenlândia e Canadá são um problema pra mim. Putz. Preciso de uma facinha de necrose. Acho que eu não vou conseguir, eu tenho. Eu
tá indo muito rápido. Não vou conseguir. Por causa do Canadá e da Groenlândia, não vou conseguir. Também não tá dando conta de DNA, né? Logo necrose, por favor. Putz, 100% completa. Ah não, o China já tá sendo curado. Perdi. Pois é, deu no que deu. Bom, talvez eu faça um outro vídeo e conseguindo, né, dessa próxima vez, eliminar toda a raça humana. Mas bom, esse foi o vídeo, galera. Já vai deixando aí seu like, se inscrever no canal, ativando o sininho das notificações para mais vídeos como esse. Então, galera...